Bob, by the way. Let's get it. Welcome to the world, no heroes and villains. Welcome to the war, we've only begun. So pick up your weapon and face it. There's blood on the ground, go and take it. You get one shot to make it out alive. So higher and higher you're chasing. It's deep in your bones, go and take it. This is your moment. Now is your time, so yo, prove yourself. Hey, rise. Make them remember. Yo, Mr. JC, wild, we tune to downtown. There's blood on the crown. Padrão, velho. Eu preciso gastar uma fita de tinta para salvar. Não salva automaticamente inimigos mais fortes. Padrão, né? Claro. Bom dia, lutas de animes. Eu ganhei esse traje e coloquei nela. Faz agora, só olhar. O carro do xerife aqui.
誰かいませんか？いないの？待ってて、見てくる。E só aponta e não fala nada, o que que é? Não tem arma, não bate, não faz nada. Jeito, cero! Ano, 大丈夫ですか? 大丈夫だ、下がって! なんなんだ、フィン。フィン、離れて。聞こえないの、早く離れて。それ以上近づかないで。やらいいか。Errei primeiro. Ah, errei o segundo, né? Tira.Foda se que não tiver remédio, velho. Falei que ia derrotar. Ariana, mada ikiteru nante. Peraí que eu tô ruim de mira, peraí que eu tô ruim de mira. Aí tem outro tiro, velho. Tem outro tiro, ele tira. Tira, velho. Caraca, tô muito ruim, velho.Errei três tiros de uma vez só. Chuta! Nada, não? Abre. O cara me trancou aqui, velho. O cara me trancou aqui, mano. Não.Mas como é que eu uso a fuja da loja? Mas tá, beleza, tô com a chave aqui. Aqui não tem lugar pra chave. Ele tá vivo. Ih, morri. Tem que fazer. Tem que falar tudo. Tomar um morridão. Tomar no teste. Tá de pé.Eita, tem mais um, velho. Eita, mais um aqui. Quase que eu não vi. Sai daqui. Vai, vai. Vai.待って、撃たないで。しゃがめ。
出ないと。なでも joguei com ele, mano. 大丈夫か？ええ、なんとか。já passado por essa parte não, cara. 礼を言うのはまだ早そうだ。なんなのこれ？わからない。署に行けば何かわかるかもな。あなた警官？ええ、レオン・ケネディ。君は？クレア。クレア・レッドフィールド。この町の人？いいえ、兄を探してるの、彼の警官。とにかく、出会えてよかった。この先一体どうなるか。Não costumo deixar passar essas apresentações, não, mas caraca, tá muito colado, velho.署に行けば何かわかる。もうすぐだ。ええ、そうね。でも生き残ってるのは私たちだけだって。いや、他にもいるさ。でかい町だ。きっといる。歩くしかなさそうだ。走るの間違い。ああ、そうだな。おい、嘘だろ。ネオ、早くバックして。なんなの。Gasolina, velho.
進もう。世界の終わりみたい。警察署だわ。あと少し。どこにいるの？集中して、集中。Pistola, bloqueada. Sempre aparece na volta. Já fazendo barulho já. Fala aí, Michel, beleza? Eita, tem que continuar aqui, velho. Vai ser ali isso. Tem que continuar por aqui. Não tem que ver, né? Não tem que ir pra cá, não, vou trazer logo. Pô, esse jogo aqui tinha que trazer também, cara.
arma levantada. Eu tô sem bala. Ah, hidosugiru. Tira quando for necessário mesmo. Aqui deu pra passar agora. Olha isso. Aqui é necessário. Olha. Que isso, mano? São muito bom de tiro. Vai derretar agora. Ali. しばらくは安全だ。マービン・ブラナだ。ありがとう。よく生き延びたな。ええ、自分の身は守れる。立って。ねえ、何があったの？一つ確かなのは、ここに残ってるのはゾンビくらいだってことだけど。ええ、そうみたいね。それは持っとけ。念のためだ。すぐ出ていくつもりよ、クリスを見つけたらね。本当に妹か？そう。なんで？何かあったの？いや、やつは休暇中だ。数週間前にヨーロッパに行った。休暇？それはよかった。まだ朗報がある。この隠し通路を使えばここから脱出できそうだ。いいわね。平気？病院に行かないと。いや、俺のことはいい。自分で何とかする。ダメよ、放っておくわけにはいかない。聞くんだ、クレア。自分の身を守れ。兄貴に会いたいだろう。これを渡しておく。でもそれはあなた。いいんだ、用心しろ。もし奴らを見つけたら、相手が誰だろうと決してためらうな。殺すか逃げるか、どちらかだ。うん。
esqueci. Maneiro, né? História é maneira. Chegou. Eu não sabia a combinação dessa parada, velho. Pior que eu não vou saber agora. Depois eu volto aqui. Eu sabia, velho, a combinação. Bijutsu-kan-o-keisatsu-ni-shita-no. Carinha, como é que tá? Ah, isso. Chave.
atualizações, cara, falta sala pra caramba pra editar. Pô, é só que eu tô fazendo essas lives aqui, até chegar a 1000, vou tentar dar uma. Dar um up nesse meu canal aqui. Aí eu vou ver onde vou streamar. Eu acho que vou streamar mais no Facebook, entendeu? Vou streamar lá no Facebook. Não sei nem na Twitch. Só tem um canal lá na Twitch lá, mas. Acho melhor fazer no Facebook. O Facebook tá em alta agora. Como dar uma olhada, né? Valeu, Zucado Games. Tamo junto. Thank you.
algún bicho aquí no es nada bueno. Sombra de um cara aqui, velho. Vou parar pra ver que tem uma sombra de um cara aqui. Ah, mas é do bagulho aqui. Da estátua. Opa, a chave. Agora que são elas, onde eu vou usar a chave? Onde eu guardo a chave? Puxa agora, velho. Acho que dá pra colocar mais coisa. Volta pra pegar a chave. É o que é isso aqui? Tira o C que a cadeira não vai explodir. Opa. Tá lá, pega aquela chave. Cara, imagina essa madeira cabendo na pochete, velho. No!
Vai errar tiro? Profissional, velho. Sério, tô gastando muito espaço aqui. Essa bala agora. Nem isso aqui. Eu guardo essa régua lá também. Tem nenhum cheiro pra régua lá. Essas notações fiquem de presente para qualquer azarada ainda viva. Toma cuidado com os filhos da mãe bizarros que aparecem ter sido esfolados filhos. A gente chama eles de carnificios. São cegos que nem morcego, mas a audição deles compensa. Se você não sai correndo feito um idiota, atirando para todo lado, deve conseguir passar despercebido por eles. Talvez. De todo modo, faz que nem minha avó. E vai se esgueirando o mais devagar que conseguir, beleza? Bom, eu não quero ir, mas o DG me chama. Além disso, eu tenho que vingar o meu amigo David. Então sabe que daqui a pouco vai ter aquele bicho aqui. クレア、マービンだ。すぐ戻ってくれないか。どうかしたの？見せたいものがある。おお。わかった。すぐ行く。Falando na live dele, não, ele não pode ficar tranquilo, só subir escada, que ele sobe escada. Ah, maluco. Sério mesmo? Parece que alguém conhece, hein? Desse jeito aí, ó.
Deve pegar essa porcaria? Nem dá pra colocar. Que eu não lembro agora, me ligaram na hora errada. Esse é esse. É esse. Certo. Caralho, tá cheio, velho. Tira a faca. Como é que você tira a faca? Como é que expulsa a faca que eu vou ligar? Chega mais não, porra, ficou muito bolado. Quem é que vai levantar agora? Isso acontecer, velho. Cagada, sei que foi cagada, sei que eu não vi lugar nenhum não, velho. Sei que vai dar ruim na hora disso daqui, quer ver? Até que tá tranquilo por enquanto. Acho que eu não fiz um. Acho que ainda não completou uma paradinha. Tá
que ele vai levantar agora. Levanta já pra tomar um tiro. Falei que ia levantar, velho. Mentira, queima a roupa, errei. Eita, vai. Tá bom, né? Que é mais o quê? Essa viradinha de cabeça deles que é foda. Opa. Vou devolver essa faca, hein? Faca. Viradinha de cabeça deles que é foda, mano. Opa, mais uma pochete. Show. Não tem como lembrar isso, né, cara? Peraí. Quem é que levantou, velho? Carregado? Foi demais, velho. Caraca, já tá todo destruído, mano. Todo depenado, mas tá ali. Eu
quieto. Que nada. Sério, mano. Vai acertar no lugar, o cara vira a cabeça. Seja mais um. Fala com ele, tomei uma mordida. Não carreguei, velho. Ah, o caô, velho. Foi aquele cara que levantou. Foi ele mesmo. Opa. Olha o que eu ia deixar aqui. Tá bom, vou voltar. Valeu a pena. Mano, vou ser estado. Mano, ele deu uma paradinha, dá pra acertar. Na moral, se tu levantar de novo, vou ficar muito puto. Não tinha entrado aqui, não. Tem mais uma fachete aqui. Não sobra nada. Tem que ter um cartão. Levantou lá, velho. Pode ter certeza que levantou lá. É. Tá aberto. Acho que não toque tá aberto, não é? Essa parada. Nem vi, nem reparei. 208. Na moral, tu é imortal, velho. Não vou estourar a cabeça desse cara não, velho. Pra ele não parar de ficar levantando, velho. Faltando dois, pô.
considero o 3, cara. Mas o 3 tava pra escondido. Não, o 3 foi. Comido. Pistola também não vou, vamos pistola. Foto comemorativo. Esse é do livro e da chave. Eu já tenho a chave que eu não tenho. Perdido agora. Tem que voltar. A única porta que tem pra sair no salão é essa aqui. Tá trancada. Eu entro na biblioteca, cara, então eu vou subir as escadas, né?
aqui, normal. Sai, sai. Barricada explosiva. Não, mas não tem como derrubar aquilo lá. Não agora, não. Porta de saguão. Ele não tá lá. Ah, ali. Agora eu entendi que faz essa porra aqui. Tem que juntar com dali pra passar. Se ligou, né? Vamos ver se alguém levanta. Gostei, cara, desse geral aqui. O tempo todo no meu. Opa, bala. Será que eu tava aqui já? Eu passei aqui e não vi essa porra.来たか。こっちだ。何？見てみろ。無事だったのね。知り合いか？ええ、レオンよ。確か、レオン・ケネディ。ああ、新入りか。見た顔だと思った。あの場所なら2階の東側から行ける。分かった。ありがとう、マービン。Bagulho foi esse aqui, busca esse aqui, mano. Ó, tá uma garra esse aqui, mano. Ela tinha que fechar esse aqui, mano. Vou dar uma válvula dessa aí também. Tá outro lugar que tá aberto. Aqui, tem como entrar aqui nessa porra aqui.
balão de pólvora aí que estoura. Ah, fica nessa porra, fala. Essa porta aqui não abre, não? Tem uma pochete do outro lado, só que eu não tenho como abrir aqui. Então, se eu passar por aqui. Mas aí tem que encontrar o bagulhinho. Deixa eu entrar aqui no chão. Vou dar uma chave para abrir o som principal. Vamos fechar. Aí, beleza? Caraca, eu não consigo lançar ali. Salão principal, tem que ir pra cá. É o outro lado desse escada.
Não, pelo gás ali não dá não. Se machuca. Aí eu tenho que pegar uma válvula pra fechar aquela porcaria lá. Eu passei. Agora só de espera, beleza. Tem alguma parada aqui no cofre. Não é aqui que tem cofre? Pra esquerda, um, dois, 12 pra direita, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 8 pra esquerda, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, não foi. Também tava botando a combinação errada, pô. Vamos lá. É 6 pra esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 pra direita. 1, 2. E 11 pra esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, caraca. Tá errado essa porra, velho. 6 pra esquerda. 2, 3, 5, 6. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Já botava girando errado. Pistola, né, filho? Tô usando pistola. Aquele cartão lá. Ó, o cartão que eu precisava. Droga. Tô com o livro? Nem sei se tô com o livro. Tô com o livro. Não tô com o livro. Que droga. O livro na mão dele, velho. O livro tá lá na. No baúzinho, velho. Pera aí.私たちいつもこんな感じね。大丈夫か？あのヘリコプターが急に現れて。ええ、平気よ。鍵はないよな。ええ、ないわ。でも会えてよかった。そっちはどう？なんとかやってる。
飛んだ夜ね。ああ、君の兄さんは？それなんだけど。これ以上追い込むわけ。レオン、早く逃げて。俺はいいから、安全な場所へ行くんだ。ダメよ、フェンスが持たない。早く行って。生き延びよう、絶対に。マビン、大変よ。こっちはゾンビだらけだもん。マビン、聞こえてる？マビン、そんな嘘でしょ。Peguei com o Leon da outra vez e agora... Eu quero estar. Vivo. Estou aqui, velho. Galera, eu vou parar por aqui. Depois eu trago mais aí uma live aí desse jogo. Tô gostando pra caraca, jogão. Jogaço mesmo.
Espero que tenham gostado. Não esqueça de se inscrever no canal aí. Tá chegando a 1000 inscritos aí. E... vocês sabem que vai ajudar bastante aí o canal. Valeu, forte abraço e até a próxima.